festa de arromba. Outro dia eu fui parar. Presente no local, o rádio e a TV. Cinema, mil jornais, muita gente em confusão. Quase não consigo na entrada chegar, pois a multidão estava de amargar. Hey, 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 hey. Que onda de festa de arromba. Naquelas tardes de domingo, pudemos compreender que nossos desejos e sentimentos eram os mesmos. Queríamos seguir, em alta velocidade, atrás dos nossos sonhos de amor e liberdade. E você ainda me pede para não correr assim. De uma maneira ingênua, fazíamos pequenos desafios. Dar beijos e tapas no cinema, parar na contramão, ignorar o aviso, é proibido fumar, se apaixonar pela namorada dos outros. Aconteceu. Queríamos modificar o nosso modo de vida. Queríamos amar os Rolling Stones e os Beatles também. E nem pensar na guerra do Vietnã. Ainda não tínhamos saudade do Brasil. Era 1965. Tempos escuros na política, tempos amenos na Jovem Guarda. Era o tempo do amor, tempo das queixas de um playboy apaixonado. Eu posso até dizer, ninguém te amou tanto quanto eu te amei. Mas você não mereceu o amor que eu te dei. Guarda entrava em campo no lugar do futebol que saía do ar. As transmissões ao vivo estavam tirando o público dos estádios e por isso foram proibidas. E aquele era só um programa de juventude para preencher o espaço vazio na programação. Nada mais, sem nenhuma pretensão. Roberto Carlos gravou Splish Splash, depois Parei na Contramão, foi um sucesso de vendagem de discos. Parei na contramão. O broto. Mas ele ainda não tinha deixado de ser um alguém na multidão. Por isso, levou um susto quando foi convidado para apresentar um programa. Eu falei, peraí, que negócio é esse? Você tá brincando, né? Aí eu tremi já, né? Aqui tremi. Como é que é? Um programa para mim? Falou assim, estão querendo dar um programa de juventude para você, de música jovem, então. Uma loucura, sei lá, foi uma coisa assim de Cinderela. Aí isso, eu não concebia isso, dizer, que isso, o cara da Tijuca, aquele garoto lá, o Erarmão lá, da Tijuca lá, com esse aparato todo, não imaginava. Até hoje, às vezes, ainda me assusto. Também levou um susto com a reação das fãs no primeiro programa. Eu tinha um amigo que tinha um carro conversível. Por que você não vai no primeiro dia da Jovem Guarda? Por que você não vai com o meu carro? Só que ele deixou o carro com a capota arriada, né? Então, quando eu saí correndo pela porta, né, que eu entrei no carro, as meninas todas correram pro carro, entende? Então foram puxando, eu fui andando e elas foram segurando a camisa e a camisa foi ficando, né? Loira de apenas 17 anos e um jeito irreverente. Assim era a Vandeca, a primeira popstar do Brasil. Do rei da Jovem Guarda, o colega e amigo Roberto Carlos, ela ganhou o apelido de Ternurinha. Mas com um jeito de menina romântica,
espalhou pelo país uma ousadia e uma liberdade que as moças da época apenas começavam a experimentar. Meus amigos dizem que a Wanderleia é muito doce mesmo, mas é também essa lioa dos cabelos rebeldes que revolucionou a música brasileira e também os costumes de uma geração inteira, Wanderleia. Você imaginava, quando ela era aquela mocinha começando, que iria mudar os costumes, mudar a história da juventude brasileira? Não, eu não imaginava. Eu queria mudar os costumes, aquela coisa dentro de casa dura, né? Uma relação familiar muito austera. Repressora. Repressora. Mesmo. Então nós estávamos mexendo com isso. Seu Salim e Dona Odete logo perceberam. A filha era afinada desde bem pequena. O pai tentou evitar a todo custo. Mas a vontade da menina falou mais alto. Em 1965, a TV Record já era forte nos musicais. Tinha vários programas. E buscava uma rainha para jovens tardes de domingo, ao lado de Roberto e Erasmo. Celi Campelo foi a primeira ideia. Com o irmão Tony, Celi apresentava o rock and roll ao Brasil. De mim. Mas já estava casada, era uma jovem senhora. É o tempo do amor. Wanderleia foi a escolhida. Ninguém apresentou, não se apresentou. Acho que foi o universo que falou assim: vamos catar aquele ali, aquele ali, vamos juntar esse treta aí. Junta que vai dar uma mistura e boa. E junta vem mais um povo maravilhoso aí, porque os nossos companheiros também fizeram parte da Jovem Guarda. Era um garoto de como eu. Como tudo era novidade, eles estavam livres para criar. Coisas lindas da América. Wanderleia, te trouxe um presente, porque ela disse que queria matar a saudade de alguns momentos que não são imagens que estão aí disponíveis na internet. Então a gente conseguiu umas cenas bem raras para você curtir aqui com a gente. No tempo das anáguas e das saias rodadas, eis que Wanderleia aparece assim. Agora, as roupas eram curtinhas, mas eu usava uma mini saia com classe. Sabia sentar ali, né? Olha o pernão de fora. Dá-lhe, Wanderleia! Falou que não queria... A garotada de hoje ia dizer, ela divou. Na época, foi um estouro mesmo. Wanderleia virou Wandeca, um ícone da nova moda. Ou o broto que quase todas as meninas queriam imitar. Beatles, Rolling Stones, no mundo inteiro esse movimento chama-se rock and roll, que no Brasil chama Jovem Guarda. No comecinho, antes de mandar tudo pro inferno, a garotada balançava com as versões. Topped a hill and we saw his lights, I rode a hog, beep, beep. Quero consertar meu Cadillac, beep, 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 beep. Algumas canções a gente nem imagina que nasceram assim. A tear over my shirt and I show a rosy on my chest goes on. Lembra dessa outra? Toda vez que chove, eu me lembro da garota com a de sonho. Agora olha a original. As composições próprias foram chegando devagar. Eu sou terrível. E assim a turma do Iê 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 mudava a história da música. A América não era aqui. Os americanos nos mandavam as músicas e os instrumentos. Aqui fazíamos as versões acompanhadas das guitarras elétricas. Igual a eles. Enfim, a América para os americanos. Deixe isso tudo e vem brincar de amor.
pessoal da Jovem Guarda cantava, já vinha com o carimbo de sucesso, porque a maioria eram versões, de maneira que era praticamente a repetição do que já estava acontecendo nos Estados Unidos e um pouco na Inglaterra também. Splash, splash, fez o beijo que eu dei nele dentro do cinema. Todo mundo olhou me condenando só porque eu estava amando. O grande compositor da Jovem Guarda é o Roberto, a dupla Roberto e Erasmo, porque eles foram os primeiros que perceberam que o movimento precisava ter músicas brasileiras. Quero que você me aqueça nesse inverno e que tudo mais vá pro inferno. Eu sou um negro gato que arrepia e essa minha vida é mesmo de amarga. Só vejo um telhado, aos outros desacato. Eu sou um negro. E assim começamos a perceber que naquelas tardes de domingo estavam o que queríamos ouvir, o que queríamos vestir, como queríamos ser. Então não lhe quero nunca mais. Além de sucesso, a Jovem Guarda virou um ótimo negócio. Os novos ídolos vendiam roupas e acessórios, revistas de moda e até brinquedos. Parece? A Vandeca em muitas versões, ó. São presentes de fãs. É. Essa aqui é uma Vandeca de cabelo mais lisinho, ó. Mais lisinho. Essa aqui fez touca, né? Essa fez. Ficou aí 2 dias fazendo touca. A febre da TV foi parar nas fotonovelas. Nessa, Vanderleia é irmã de Erasmo. Mais um sucesso de vendas. Fotonovela é uma coisa, cada quadrinho você quer dizer, ó, uma foto, né? Não. Ó, uma coisa assim que você tem, você fotografa. Cada expressão dá um trabalho enorme. Dias e dias tirando foto. Dias e dias fazendo a fotonovela. Eu não lhe quero nunca mais. Nessa outra, Quando Nasce o Amor, olha quem é o galã da vez. Todo mundo brinca até hoje, né? É uma coisa, é um par romântico com o Silvio, né? E rolou algum par romântico com alguém assim? Não dava nem tempo. Não dava. Meu bem! Ela conciliava tudo isso com uma agenda lotada de shows. Então, as coisas foram acontecendo. Nem nós, assim, tínhamos ideia do que representava nosso nome. Vanderleia foi pioneira também nas telas do cinema. Em 1968, é a estrela de Juventude e Ternura, a primeira superprodução colorida do Brasil. Tudo aquilo que sempre sonhei. Nesse momento, a cantora entendeu a força da Jovem Guarda. Nós começamos a ter essa noção a partir do momento em que nós começamos a chegar nos outros estados e sendo recebido com uma grande multidão. Tem uma cena no meu filme Juventude e Ternura, em que eu chego no aeroporto e que estava uma multidão esperando. Aquela multidão não eram figurantes. Eram fãs. Eram fãs verdadeiros. Aquilo ali era uma cena verdadeira do que acontecia na nossa chegada na cidade. Tem um filme que você está gravando dentro de um carro. O Diamante Cor-de-Rosa. Exatamente, com Roberto Erasmo. É preciso, sabe? Não é isso? É isso. Preciso saber viver. No segundo filme, recorde de bilheteria. Mais de 2,5 milhões de brasileiros correram para os cinemas. Você pode se amanhã, se o bem e o mal existem. Você pode escolher. É preciso saber viver. É um momento muito especial, porque é um momento que nós estávamos todos solteiros ainda, né? Nós ficamos assim tão amigos e tão próximos. Acabou ficando tudo uma família, né? Alguns até tentaram apagar. Antes mesmo da Jovem Guarda chegar à TV, o governador de São Paulo, Jânio Quadros, proibiu novo som em bailes, censurou filmes. E Chacrinha, ainda no rádio, fez cara feia para o rock. O Chacrinha quebrava os nossos discos.
Ah, quebrava e dava risada. Ele não gostava? Não, no começo não. Mas depois ele viu que começou a receber muita carta das pessoas xingando ele, indignado com ele. Ele parou e pensou e falou assim, ah, acho que eu tô do lado errado, tem que ter com essa garotada. E aí ele foi o maior incentivador. A nova moda lançada pela Jovem Guarda era seguida por milhões. E também condenada por muitos. Em um programa de TV de 66 que simulava um tribunal, Roberto Carlos vai para o banco dos réus. E o advogado de defesa é Silvio Santos, no início da carreira de apresentador. E disseram até que essa juventude, talvez por causa de Roberto Carlos, estivesse se desmasculinizando, estivesse efeminada. Ora, desde quando a roupa, desde quando os colares, desde quando os anéis desmasculinizam o homem? Mas a batalha pelo rock já estava vencida. Se enganou, meu bem, pode vir quente que eu estou perdendo. Eles deram muito mais para a música brasileira do que eles poderiam supor na época, né? Porque eles estão aí, até hoje as canções estão aí, eles mesmos estão trabalhando. Cantores da Jovem Guarda ainda enfrentavam críticas de colegas. Em plena ditadura militar, as composições dos cabeludos do rock não falavam de política. Existiam de nós, por essa expansão tão pública, tão forte, um discurso político partidário, que era uma coisa que nós não sabíamos. Eu acho que tinha pessoas, amigos nossos, já com condição, com muito mais possibilidade de falar isso, com muito mais verdade do que nós, né? Naquele ano, os brasileiros ficaram proibidos de votar para presidente. Os garotos da Jovem Guarda queriam falar deles mesmos, dos brotos, dos carros, do amor. Era tudo pessoal. O país pedia tudo pelo social. Queria consciência política. Caminhando e cantando e seguindo. Ninguém lia jornal na Jovem Guarda. É, ninguém se interessava em política. Não por... não sei por quê. A gente não foi criado. Na minha casa nunca se comprou jornal, sabe? Então a gente não a gente ouvia rádio para ouvir música. Era um garoto que, como eu, amava os Beatles e os Rolling Stones. Os garotos da Jovem Guarda não sabiam o que acontecia no quintal da casa deles, mas conheciam o drama da guerra do Vietnã. Não era belo, mas mesmo assim havia mil garotas sim. Cantava Help and Ticket to Ride, oh Lady Jane, oh Yesterday. Eu nem sabia o que estava acontecendo, eu estava tudo ótimo, né? Era um mundo novo. No final da música do Era um Garoto Como Eu Amava os Beatles, tinha aquela tá. E naquela hora eu encenei como se eu estivesse sendo... como se eu tivesse, metralhada. Os militares não queriam, os militares não gostavam, mas os estudantes universitários, os estudantes secundaristas, mostravam sua revolta nas ruas. Contra eles tinha fogo, bombas, tanques. Era quase uma guerra. Junto com a voz dos estudantes, tinha a música da resistência, o som dos inconformados, na voz do pessoal que defendia a música popular brasileira. Dinheiro de pobre e em 68, é criado o AI-5. Acaba o Congresso, acabam os últimos traços de democracia. Naquele mesmo ano, acontece o último programa da Jovem Guarda. A festa de arromba já não tinha mais lugar. Aeroporto, porto, fronteira. Todo lugar que se tem para partir. No ar, despedidas. Nenhuma chegada. Eu disse adeus. Mesmo eu acreditei, mas disse adeus. Os nossos artistas estavam deixando o Brasil. E ainda que os jornais não dissessem que país era aquele, não dava mais para negar. Nós estávamos ficando mais abandonados, menos inteligentes, mais tristes.
Chico foi embora. Gil foi embora. Caetano foi embora. Embaixo dos caracóis, dos seus cabelos, uma história pra contar. De um mundo tão distante. Eu e Vanderléia, na época eu estava casado com a Anice, e fomos para Londres, né? Caetano e Gil estavam lá, né? E fomos lá uma noite na casa deles, né? Foi uma noite linda, foi uma coisa maravilhosa. E eu fiquei muito, muito, muito tocado, muito emocionado com aquele encontro, aquela coisa toda, de ver o Caetano fora do Brasil, né? Lá fora. Eu fiquei com aquilo na cabeça, falei, puxa, como que pode um negócio desse, né? Caetano é uma pessoa tão legal, tão... Chegou lá fora dessa forma. E aí fizemos, Erasmo e eu fizemos Debaixo dos Caracóis dos Seus Cabelos, né? Debaixo dos caracóis dos seus cabelos, uma história pra contar, de um mundo tão distante. Eu fui expulso, fui convidado a sair, entendeu? E o Roberto Carlos, que era como se fosse assim a voz profunda da alma brasileira, fazer uma canção terna de carinho para comigo e saudando uma possível volta minha, foi uma coisa que provocou uma emoção muito, muito grande e provoca ainda hoje. Debaixo dos caracóis, dos seus cabelos, um soluço e a vontade de ficar mais um instante. Além de tudo, a guitarra elétrica que fazia pulsar a Jovem Guarda parecia destruidora. Incomodávamos muito os puristas, aqueles que achavam que nós estávamos deturpando a música brasileira com as guitarras elétricas, com o instrumental elétrico. Em 67, um grupo de músicos foi para a rua em São Paulo marchar contra a novidade. Gilberto Gil, Jair Rodrigues e Elis Regina estavam lá. Mas meses depois, se renderam ao novo som. O sorvete e a roda, o sorvete. O Caetano cantar uma alegria, alegria num festival, com aquele grupo de rock... Aquilo já veio porque a Jovem Guarda veio antes daquilo. Cantar com o Erasmo, quando a gente faz uma homenagem, eu falo, o homem que inventou o rock cantado em português, porque é de extrema importância isso, né? Talvez não, né, se não fossem eles, talvez alguns países não cantam rock, acho que rock tem que ser em inglês. Em 64, Roberto e Erasmo fizeram um grande sucesso e 30 anos depois, em 94, veio o Skank com essa música. É proibido fumar, diz o aviso que eu li. Mas nem adianta o aviso olhar. Abraça aqui, agora eu vou mandar. Todo mundo que ousou cantar rock em português caiu nesse movimento, né? Fez parte desse movimento, que foi ali no início dos anos 60 e tal. E, enfim, culminou nesse frenesi total, que foi essa onda, essa febre que teve no Brasil. Eu pego uma garota e canto uma canção, o quê? O
imaginava é que os sucessos da Jovem Guarda seriam a prova do tempo. Então, não dá para conceber a música brasileira hoje sem pensar na relevância, na importância que teve a Jovem Guarda. Vou Deixar nitidamente uma descendente das músicas da Jovem Guarda. Vou deixar a vida me levar pra onde ela quiser. E isso eu sinto que tá no meu DNA musical. Isso tá gravado em mim. Em 98, o Jota Quest se consagrou com esse sucesso. Fácil, extremamente fácil. Pra você e eu e todo mundo canta junto. Bem que poderia ter sido gravado nos anos 60. É daí que vem essa vem a influência forte de se fazer um rock popular, um rock que se possa cantar todo mundo junto. Eu não tenho dúvida que o Jota Quest tem um pouquinho de Jovem Guarda, né, tem um pouquinho dessa virada. E quando a banda comemorou 15 anos de estrada, Flauzino e companhia subiram no palco com o Tremendão. Mas se você quer ficar, e acha que com esse estou preto, siga no meu bem, pode viver que eu estou perfeito. A presença do Merado sempre foi uma presença que me admira, que eu admiro muito, pela simplicidade, pela gentileza, pela forma com que ele conduz tudo isso, pela simpatia. Sabe ser súdito da realeza que ele representa. Devolva-me é uma música que, na verdade, é daquelas que eu ouvia, de todo aquele repertório na rádio, é a música que ficou sendo a minha. Quero que sejas bem feliz junto do seu novo rapaz. E virou mesmo a música da Calcanhoto. Até a autora da canção, Lilian, concordou. E ela disse assim: Adriana, as pessoas estão achando que a canção é sua. E eu estou deixando achar. Com a banda Titãs, é a mesma coisa. É preciso saber viver. Então, assim, aquela música do Titãs. E não é do Roberto, né? No caso. Então é muito comum acontecer isso. Por outro lado, é o que traz de volta a música, rejuvenesce o público. É preciso saber viver. Essa música, ela é muito especial, porque ela não é uma música romântica, ela é uma música filosófica. Ela fala sobre como a gente deve olhar a vida, como a gente deve enfrentar as dificuldades. Saber viver. Ao regravar os sucessos da Jovem Guarda, eles se surpreenderam. As músicas se tornaram obrigatórias no repertório. Assim vai ser melhor, meu bem. Hoje em dia eu não posso fazer um show sem cantar Devolva-me, né? As pessoas contam com isso. É proibido tomar. Proibido fumar, tem que ter no show, né? Ela ficou emblemática, ficou muito associada ao Skank, né? O Erasmo até fica com um pouco de ciúminho de vez em quando, que eu faço, essa música é minha, Roberto e Erasmo. Gostaria muito de ter escrito essa música. E as novas gerações descobriram que algumas canções não envelhecem nunca. Até hoje, né? O caminho certo, se você quer alegrar um ambiente, quer contagiar um ambiente, quer criar uma empatia, é só puxar alguma coisa de Roberto Erasmo. Puxa, né? Uma Jovem Guarda, tá que no, sucesso. Tá no inconsciente coletivo. É preciso saber viver. Esqueças, meu amor, que quem mais te amou fui eu. Sempre foi o teu calor que minha alma aqueceu. E num sonho mais
não tem ninguém. Pobre menina, não tem ninguém. Tão pobrezinha, ela mora em um barracão. E todo mundo quer magoar seu coração. A mim não interessa quem sejam seus pais.